é que quando o povo de Deus se une, o Senhor derrama do céu um poder, uma unção sobre nós, para que nós possamos cumprir o seu propósito na terra. E é por isso que hoje nós precisamos tomar uma decisão aqui coletiva. A decisão é: nós todos convidamos o Senhor para reinar sobre a nossa nação. Nós todos convidamos o Senhor para reinar sobre a minha casa, sobre a nossa casa, sobre tudo que sou e sobre tudo que temos. Amém, gente? Nós estamos dizendo: abre a tua casa, querido. A tua casa não é só para ser bonita, para você trabalhar durante o dia e voltar e dormir na sua casa, não. A sua casa é para ser um lugar de cura, de milagres, de manifestações da glória e do poder de Deus. Presta atenção: se a tua casa e a minha casa não servir para amar, ela não serve para mais nada, gente. Nós estamos investindo grana em coisas terrenas. Para quê? Para o nosso bem-estar apenas? Não. Deve ser para cura de pessoas, para milagres de pessoas. E vai dar trabalho, gente. Mas vai valer a pena. Vai valer a pena. Eu enxergo pela fé inúmeras casas nesse Rio Grande do Sul abertas. Não é só pela Igreja Monte Serra, não. São as igrejas de Jesus abrindo casas nesse estado. Porque há terríveis sofrimentos, há dores, há angústias que eu não posso tirar, você não pode. Mas se nós levarmos essas pessoas para dentro, daí para a presença de Jesus e dizer: Jesus, vem. Dois ou três reunidos no teu nome, o Senhor está aqui, Ele fará coisas extraordinárias. A Bíblia fala que Ele é nosso sumo sacerdote, que Ele está para nos reconciliar, que Ele está sentado na destra do Pai e que Ele intercede por nós. A Bíblia fala que Jesus é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, o Alfa e o Ômega, aquele que governa a tua vida. É tempo de você sair daqui hoje guerreando, sair desse deserto mais poderoso em Deus, mais resiliente, mais fortalecido. Então hoje eu digo para você, no nome de Jesus, não pare no meio do deserto e não desista. Olhe para o poder de Deus que capacitou Jesus, o Espírito Santo dele quer capacitar você. Pai, tu está ouvindo as nossas orações, tu estás presente aqui, nós sentimos a tua presença. Eu te peço, Pai, toca no coração das tuas filhas, passeia nesse lugar, Senhor, toca na mim, nos corações, Pai, acalmando as tempestades interiores e exteriores, Pai. Ora para que o tabernáculo da vida delas, o templo que é a vida delas, um santuário do Senhor, possa estar consagrado ao Senhor e não a outros ídolos, Pai. E Deus está gerando no coração da nossa nação Brasil, e de uma maneira especial no Rio Grande do Sul, onde eu creio que será um estado que Deus há de levantar um grande avivamento e daqui enviar pessoas para o Brasil e fora do Brasil para fazer uma grande diferença nesse mundo. Creio nisso. E não por sermos especiais mais do que o restante do Brasil, não é por isso. É porque chegou o tempo do Rio Grande do Sul. Mas a pergunta é: onde estão os trabalhadores para fazer essa obra? E é por aqui que Deus quer ministrar o nosso coração nessa noite aqui. Nosso desafio de alcançar o Rio Grande do Sul é enorme. Nós estamos entrando nos sete anos que Deus nos prometeu de multiplicação de discípulos sem precedentes entre nós. E nós precisamos reacender a chama do nosso coração e a nossa visão para que você agarre com as duas mãos o seu primeiro ministério, que é fazer discípulos. Precisamos olhar para todo esse movimento e desafio e clamar: Espírito Santo, nós queremos essa cidade. Nos dá essa cidade, Espírito Santo. Nos dá esse estado. Nos usa para isso. Se é para abrir minha casa, eu vou abrir. Se é para falar de Jesus nas faculdades, eu vou falar. Mas que o Senhor traga essa cidade para nós. Que o Senhor possa converter esses corações para ti. Que Deus está com os seus olhos voltados para essas casas, para essas pessoas, e percebendo essa busca. Isso que a gente vê no versículo 3 e 4. Olha só lá. Versículo 3 e 4 diz assim: que certo dia, por volta das 3 horas da tarde, fala comigo, 3 horas da tarde, ele teve uma visão. Olha só, ele teve uma visão e ele viu claramente um anjo de Deus que se aproximava dele e dizia: Cornélio. Atemorizado, Cornélio olhou para ele e perguntou: que é, Senhor? O anjo respondeu: suas orações e esmolas subiram como oferta memorial diante de Deus.
Uau. Essa é a segunda lição para mim que eu vejo nesse texto. Que à medida que tem muitos Cornélios espalhados nessa cidade, eu creio que Deus está com a sua visão voltada para essas casas e para essas pessoas. Você crê nisso? Atos, capítulo 16, versículo 11. Partindo de Troade, navegamos diretamente para Samotrácia e no dia seguinte para Neápolis. Novos movimentos, águas desconhecidas. A missão se torna pessoal quando assumo os riscos da jornada e entro no barco. O relato em Atos descreve que Lídia convenceu Paulo e seus companheiros de viagem a se hospedarem em sua casa. A missão se torna pessoal quando entra na dinâmica da nossa casa e na rotina do nosso lar. Mas eu quero dizer para você hoje, em nome de Jesus, que há uma oportunidade de Deus neste momento para um encontro com Ele. Há uma oportunidade para ouvir uma revelação de Deus pessoal para a sua vida. E há uma oportunidade, uma revelação especial de Deus para a nossa cidade e estado. E nós precisamos clamar por isso. Nós precisamos discernir o que Deus quer falar conosco nesse tempo. Eu creio, irmãos, não é brincadeira, há palavras proféticas sendo liberadas. Não é de agora e nem só agora, antes. 2017, Deus está falando com o nosso estado. E você, querido, que está passando pelo drama diretamente, deixa eu te dizer, a sua voz será mais profética ainda do que quem não passou, porque você sentiu na pele isso, e você passou pelo cenário enraizado, você não tombará, em nome de Jesus, porque Deus tem uma missão para cada um de nós. E Ele não deixou nenhum de nós de fora. Alguns estão do lado do dar o socorro, outros de receber o socorro. Mas a voz de todos nós precisa ser profética nessa cidade. E mais do que nunca, Deus está fortalecendo nossa equipe, nossa igreja, nosso time. E nós, cada um cumprindo o seu papel nessa dinâmica do corpo, vamos atravessar essa tempestade. Vamos, e não vamos sair piores não, amado. Deixa eu te dizer, fala pro seu irmão, você vai sair melhor dessa calamidade. Fala para ele, você vai sair melhor. Se você quiser, fala para ele, se você quiser e deixar Deus trabalhar na sua vida, vai. Agora fala uma coisa pro teu irmão aí, ó. Fala para ele, não sai do processo que Deus te colocou. Fala para ele aí, fala para ele, não tenta fugir, escapar. Fala para ele isso. Fala para a pessoa que tá do teu lado aí na tua casa, meu querido. Deus nos colocou no Rio Grande do Sul, não foge do processo. Presta atenção, amado. Ser farol nesse tempo é entender que a minha vida, a minha casa, tudo que eu sou e tudo que eu tenho precisa agora, ser disponibilizado àquele que nos alistou. Então eu disse aos nobres, aos oficiais, ao restante do povo, a obra é grande e extensa e estamos o quê? Separados, distantes uns dos outros, ao longo do muro. Do lugar onde ouvirem o som da trombeta, juntem-se a nós ali, juntem-se a nós ali. Nosso Deus lutará por nós. Deus ordena bênção onde há unidade. Espiritualmente, deixa eu dizer para vocês, a visão de sermos um esconderijo, um abrigo, correntes de águas e sermos uma sombra debaixo de uma rocha, deixa eu falar, é uma visão até o último dia da nossa vida. E o que Deus vai fazer, presta atenção, igreja, é unir todas as gerações para que a gente cumpra esse propósito nessas cidades. De Porto Alegre aos confins da terra, a minha casa, a mesa da minha casa, a nossa família, se tornando esse esconderijo, esse abrigo, esse lugar onde águas vão correr e vão trazer vida para pessoas. Esse lugar que será como sombra, onde as pessoas encontrarão descanso. Deixa eu falar, Deus não vai deixar ninguém aqui de fora. Preste atenção, é que o deserto se transformará em campo fértil. Os olhos ficarão abertos para ver o agir de Deus, os ouvidos escutarão de fato. A mente conseguirá julgar, a língua gaguejante falará com clareza. O homem e a mulher de caráter serão tidos por autoestima, não mais o tolo. Os planos dos homens e mulheres serão nobres, e suas realizações durarão para sempre.